Sabrina voltando a ser criança. Vai lá, Sabrina. Olha meu aviãozinho muito da hora. Olha só, aviões do forró era pra ser aviões, só que não deu. Que não come. Vai, Sabrina, como que a criança faz? Calma que é assim, ó. Calma, não deu certo, não deu certo. Olha que merda, essa porcaria não tá dando certo. Calma. Que isso, as balacas? É que já tá molhada nessa. Como que é o barulho que o avião faz? Sabrina, como que é o barulho? Que ele foi abduzido por as... Como que é o barulho do avião? É assim, ó. Calma aí que tá vindo cá. Ser atropelada. Como que faz? Agora olha pra câmera e faz. Faz. Assim, ó. Não, tu tem que fazer só o barulho. Vamos jogar no mato? Tá. Agora dá tchau.